Boa tarde. Vamos começar nossa programação de hoje? Teremos a palestra Mulheres na Ciência, com a professora Luciana. Luciana Klanovics coordena o grupo de trabalho Estudos de Gênero da Associação Nacional de História no Paraná e o Centro Interdisciplinar de Estudos de Gênero da Universidade Estadual do Centro-Oeste do Paraná. Foi pesquisadora visitante no Latin America Institute, Freie Universität de Berlim, em 2017. É docente e orientadora no Programa de Pós-Graduação Interdisciplinar em Desenvolvimento Comunitário, doutorado e mestrado, e no Departamento de História da Unicentro. Doutora em História com pós-doutorado interdisciplinar em Ciências Humanas pela UFSC e em Gênero de Ciência pela Freie Universität em Berlim, em 2017, é líder do grupo de pesquisa Corpo e Gênero na História, do CNPq. Faz parte do Comitê de Ética em Pesquisa da Unicentro desde 2018. Interesses de investigação dela são estudos de gênero, corpo e história ambiental e desafios teórico-metodológicos dos estudos de gênero. Com vocês, a professora Luciana. Olá, como vocês estão? Meu nome é Luciana Rosafa Nazari Klanovics. Eu sou professora do Departamento de História da Unicentro e vim aqui falar com vocês sobre mulheres na ciência. Eu gostaria de pedir para que vocês fizessem um pequeno exercício comigo antes que eu mostre a minha palestra. Eu gostaria que todos vocês, todos e todas vocês, fechassem os olhos agora e imagine o que é ser cientista. Como que é essa pessoa para vocês? Como que ela se veste? Como é o cabelo dessa pessoa? Qual é a altura? Qual é o gênero dessa pessoa? Ela usa algum acessório? Óculos? Alguma roupa específica? Jaleco branco? Ela trabalha onde? Num laboratório cheio de equipamentos? Se vocês estão conseguindo visualizar o que é um cientista ou uma cientista? Eu gostaria que vocês ficassem com essa imagem na mente de vocês, sempre tentando visualizar essa pessoa que é cientista, o que ela faz, como ela se veste, quem é essa pessoa. Por isso que a minha palestra se chama Mulheres na Ciência, para que a gente consiga imaginar essa pessoa cientista também como uma mulher. Agora eu vou compartilhar com vocês a minha apresentação. Então, como eu havia falado anteriormente, eu sou a professora doutora Luciana Rosafa Nazari Klanovics, trabalho na Unicentro, que é uma universidade aqui do estado do Paraná. É uma universidade pública, ela é gratuita, né? E ela tem, assim, uma quantidade bastante grande de vagas para todas as áreas do conhecimento. Eu também oriento no programa de pós-graduação em desenvolvimento comunitário e tenho o meu laboratório de estudos de gênero. Ali tem um endereço onde vocês podem encontrar os textos que eu já escrevi, já publiquei. E o nome da minha palestra é Mulheres na Ciência, uma perspectiva de gênero. Ali tem uma fotografia que eu quis colocar para que vocês vejam, que é um prêmio que existe
de uma marca bastante famosa de cosméticos chamada L'Oréal, que vem premiando há mais de 10 anos no Brasil a jovens cientistas. Então, são bolsas de pesquisa para que elas possam fazer justamente os seus trabalhos em suas diferentes áreas do conhecimento. Aqui, especialmente, são áreas mais das ciências, que a gente chama de ciências mais, mais duras. Eu gostaria de começar a falar com vocês, então, sobre essa ideia das visibilidades, já que eu pedi que vocês imaginassem o que é ser uma cientista. Um dos lugares em que eu consigo identificar uma maior visibilidade de mulheres cientistas é justamente nesse Prêmio L'Oréal, que é uma parceria com a Unesco, né? Como eu disse anteriormente, há mais de 10 anos no Brasil, premiando jovens cientistas pesquisadoras. Todas aquelas mulheres que aparecem na figura anterior, elas já têm a sua formação, ou seja, elas já terminaram suas graduações, já fizeram mestrado e doutorado, e foram contempladas por conta da grande inovação de suas pesquisas. Então, são assim, um valor bastante bom, né, para a gente fazer pesquisa, para comprar equipamento, para poder fazer visitas de campo, enfim, né, é um dinheiro muito bom que vai ajudar a pensar novas pesquisas, inclusive para essas mulheres, e premiar as suas capacidades de inserção. Dentro da área do CNPq, temos também uma forma de visibilidade, que é o projeto Pioneiras da Ciência no Brasil. Atualmente, a página do CNPq, ela ficou fora do ar, acho que mais de 15 dias, e eu não tenho certeza, porque ela retornou faz poucos dias, né? Na verdade, faz poucas horas, que ela voltou efetivamente, e não verifiquei se esses projetos das Pioneiras da Ciência no Brasil ainda estão lá. É um lugar muito bacana para a gente conhecer quais foram as cientistas mulheres brasileiras, pioneiras porque foram as primeiras em cada uma em sua área, né? E nessa página do CNPq, a gente consegue ver desde lá do final do século XIX até mais recentemente quais são essas mulheres e suas pesquisas. É muito curtinho, assim, realmente tem uma fotografia, um resuminho, mas a gente consegue ver com essa página como é que essas mulheres trabalharam, quem elas são e quando elas começaram suas pesquisas, né? E o que elas avançaram na ciência brasileira. Então, é muito, muito, muito bacana. Outra forma de visibilidade é a área específica de estudo, gênero e ciência. Essa área específica de estudo, chamada gênero e ciência, fez com que várias pesquisadoras, assim como eu, fossem se debruçar cada vez mais em tentar entender por que, que existem menos mulheres na ciência do que homens. Por que isso acontece, de que maneira isso acontece. Então, é uma área de estudo. Eu sou historiadora e na história a gente trabalha também com essas perspectivas assim, de um tempo mais recente, inclusive. Né? E é que eu estou muito preocupada mesmo em saber, entender e fazer com que isso mude, para que mais mulheres e mais meninas se interessem por ciência. Outra questão que é importante eu ressaltar é que existe uma necessidade da gente estudar comparativamente esse fenômeno em diferentes lugares do mundo, para a gente ver, né, quais são as questões que nos aproximam. Será que lá nos Estados Unidos as meninas também têm essa dificuldade de inserção no mundo da ciência? Então a gente precisa fazer essas comparações, né? E quando a gente pensa em estudar isso no Brasil, a gente precisa juntar isso com outras questões, por exemplo, que eu chamei de intersecções necessárias, que são as intersecções de gênero, geração e raça. Ou seja, já que a gente está trabalhando com essa perspectiva de mulheres na ciência, a gente tem que entender que é uma questão de gênero, porque o que significa gênero? É a forma como a sociedade coloca, entende e percebe socialmente as diferenças entre homens e mulheres. Isso seria uma forma bem fácil de explicar para vocês a questão de estereótipos, né? Então, de entender que às vezes as mulheres têm menos capacidade para áreas de exatas do que homens, sem conhecer essas meninas. Isso se chama um estereótipo, ou seja, como a sociedade
percebe a diferença das mulheres e de homens e trata isso como um estereótipo. Então, o gênero estuda esse fenômeno de percepção dessa diferença. Geração é um conceito, né? Na verdade, é uma categoria que estuda como que meninas da minha geração tiveram mais dificuldade de estudar essa área de ciência em relação à nova geração atual, que está mais predisposta, que tem mais elementos de talvez imaginar, de se imaginar em áreas de ciência e que são super habilidosas em matemática. E raça, porque as questões no Brasil sempre passam pela raça. Ou seja, a gente passou por um processo assim, muito grande, né, de escravização e de hierarquização social a partir dessa percepção da raça. Então, tudo que a gente for estudar no Brasil, especialmente na área de humanas e sociais aplicadas, precisam passar por esse filtro, ou seja, por gênero, geração e raça. Outra questão que ajuda muito a gente a entender esse processo são os diferentes tipos de feminismo, em diferentes épocas também, e a teoria feminista que nos dá assim, o suporte para entender todo esse processo. E outra forma da gente ter visibilidade desse processo são os cursos tradicionais versus cursos diversificados. Atualmente, a gente tem uma quantidade muito grande de cursos novos, inclusive na área de engenharia, que tem atraído cada vez mais, né, e na área de computação, de tecnologia, que tem atraído cada vez mais mulheres e meninas para estudar e serem também pesquisadoras nessas áreas. Os cursos tradicionais, como engenharia mecânica, principalmente, ou mecatrônica, tinham uma questão mais masculina, como se fossem áreas muito fechadas. Isso já vem mudando nos últimos anos. Então, primeiro falei das visibilidades, né? E eu gostaria de falar também das barreiras. Existem várias barreiras que não acontecem da mesma forma com homens quando vão para a área da ciência. Uma delas, e que acontece em diferentes estágios da vida das mulheres, não só no campo da ciência, é o assédio sexual, né? Existem vários casos que foram inclusive noticiados de meninas e mulheres que foram assediadas em laboratórios de pesquisa, ou que se viram assim, em situações incompatíveis com o tipo de trabalho e que foram assim, paulatinamente sendo alvo, né, de um assédio que ela não desejava de maneira alguma, e isso acontecia no ambiente, né, da pesquisa, do laboratório, né, às vezes dentro da universidade, em centros de pesquisa. Então, o assédio, sim, assédio sexual, é uma barreira que faz com que, às vezes, as mulheres não entrem na área da ciência. Outra questão é o teto de vidro, porque existe essa é uma expressão que a gente chama nesses estudos, que diz que as mulheres conseguem enxergar o topo, mas elas não conseguem alcançar, né? Então, elas chegam somente até uma parte, né, um patamar ali, quase no topo, mas não conseguem ascender, ou seja, não conseguem subir até o topo da carreira. Isso a gente chama de teto de vidro, isso acontece por diferentes formas, dependendo da área né, da ciência, ou da tecnologia, né, ou das engenharias, como, por exemplo, liderar, às vezes, uma grande obra de engenharia civil. Então, elas ficam, às vezes, em áreas mais intermediárias dentro da própria empresa, setor de compras, enfim, né? Mas gerenciar, ser responsável às vezes pela obra inteira de uma grande obra, às vezes elas não conseguem realmente chegar, né, por serem mulheres. Esse é um dos exemplos, mas a gente pode pensar em vários outros. Tem uma expressão em inglês também que é uma barreira, que a gente considera isso, né, como uma barreira, é que os argumentos das pessoas é que as mulheres não conseguem que vão entrar na área da ciência, se dedicar totalmente. Então, eles dizem que a gente está metade dentro, metade fora. Em inglês seria half in, half off.
como se as mulheres, diferentemente dos homens, não conseguissem se dedicar 100% do seu tempo para fazer aquele experimento, para finalizar os seus processos, né, de investigação. E eles dizem isso porque, como se só para mulheres fosse realmente a preocupação com a casa. Então, ela está com a mente na casa, mas ela está trabalhando no laboratório. Então, ela não está 100%, como muitos pesquisadores homens conseguem fazer isso. Mulheres que estão com dupla, tripla, né, e quádrupla jornada, e a gente viu isso realmente durante a pandemia acontecer. Outra questão que é uma barreira, né, que faz com que seja mais difícil as mulheres entrarem no mundo, né, da ciência, é o fato de que as mulheres não conseguem, às vezes, entrar nas redes. O que é a ciência? Ela não se faz sozinha, ela precisa de ter várias pessoas em diferentes lugares, não precisa ser na mesma cidade, que compartilham os masculinos, né, clubes masculinos, jantares até tarde da noite, ou clubes de charuto, enfim, lugares, espaços em que as mulheres, nem é permitida às vezes a entrada dessas mulheres, elas não conseguem compartilhar também os horários, então elas não conseguem realmente compartilhar da mesma forma que os homens, né, dessas redes, exatamente por conta desses impedimentos. Mencionando as barreiras mais, né, identificadas de uma maneira geral. Existe também uma outra barreira, né, que é chamada de efeito Matilda. Ela foi criada em 1993 por uma pesquisadora da história da ciência chamada Margaret Rosewater. Ela dizia assim, o que é esse efeito Matilda? Por exemplo, Maria é uma mulher cientista que trabalha fielmente em uma pesquisa. Está lá, ela lá pesquisando no microscópio, dia atrás dia, né, fazendo todo o seu procedimento. Ela tem ideias relevantes e obteve resultados super promissores. Mas é Pedro, colega pesquisador do sexo masculino, que está indo obter todo o crédito. Então, a gente chama isso de efeito Matilda. Isso aconteceu na história da ciência, ou seja, né? Por isso que às vezes a gente não consegue lembrar, né, de mulheres cientistas mais antigas, por quê? Porque muitas vezes os seus colegas de laboratório e ela conseguiu comprovar a teoria do Einstein, né? Que ele tinha feito a fórmula nuclear, né? E ela conseguiu fazer com que isso acontecesse, ou seja, né, da física teórica para a física experimental. Então, esse efeito Matilda realmente ele veio acontecendo durante muitos e muitos anos. Por isso que é um apagamento mesmo da figura das mulheres na história da ciência. Outra questão que a gente verifica que é uma barreira são as chefias de grupos de pesquisa e ou laboratórios, isso no mundo todo. A dificuldade de não conseguir chefiar esses grupos de pesquisa e laboratórios que recebem um volume de recursos financeiros muito alto. Então, elas não conseguem, às vezes, chefiar esses grupos de pesquisa. No Brasil é um pouco diferente, porque existem vários grupos de pesquisa, mas não existe verba para grupos de pesquisa.
Então, é diferente da situação de outros países, que realmente há uma disputa muito, muito acirrada entre homens e mulheres para chefiar esses laboratórios. No Brasil é diferente, porque realmente tem muito pouca verba. No Brasil, a gente tem uma outra questão específica, que são as bolsas de produtividade e ou bolsas de pesquisa. Então, como não tem uma verba que as empresas ou alguém que queira financiar pesquisa possa financiar, como existem nos outros países, no Brasil, é o governo federal que lança editais para que pesquisadores e pesquisadoras de diferentes áreas consigam mandar um projeto. E ele vai ser avaliado com um monte de gente concorrendo, né? Inclusive na área de história tem, né? Para ver se recebe um recurso que a gente chama de verba de pesquisa, que vai fazer possibilitar comprar equipamentos, no meu caso, comprar livros, né? Fazer com que a gente possa viajar e apresentar trabalhos decorrentes dessas pesquisas, e daí de diferentes áreas. Eu sou cientista, mas eu sou cientista da área de humanas e especialmente da área de história. Mas para todas as áreas existem esse tipo de edital. Algumas têm mais verba do que outras, como a agronomia, por exemplo, mas existe a possibilidade, né, de pesquisar com, mesmo que seja com pouco recurso. Outra barreira é a falta de incentivo de ciência para meninas. Vejam, gente, essa falta de incentivo acontece, né, desde a primeira fase escolar de meninas e meninos, desde lá da educação infantil. Existe uma necessidade muito grande de que seja feito o contrário, que sejam oferecidas possibilidades de incentivo para meninos e meninas da mesma forma. Isso tem a ver também com o fato das brincadeiras serem mais democráticas, desde essa fase inicial. Percebem? Então, o fato de não termos incentivo desde a educação infantil para possibilitar que as meninas se saiam bem na ciência é uma barreira. Então, a gente precisa quebrar isso e fazer com que as meninas, desde a fase mais, né, primária ali, tenham contato com ciência, se encantem com a linguagem da ciência, que é a matemática. E a gente consiga descobrir novas cientistas em diferentes áreas do conhecimento. Outra barreira é a construção que existe na nossa cabeça, especialmente, né, de que existem áreas masculinas e áreas femininas. Ora, gente, desde que a gente tenha aí uma informatização, e muito do maquinário não é levantado com peso, a gente aperta um botão muitas vezes para executar várias das ações que demandaria um pouco mais de força física, nenhuma área do conhecimento pode-se dizer que é de homens e mulheres, porque todos nós conseguimos, né, seguir instruções básicas, né, de levantamento ou não de material. Então, não é essa a questão, certo? Hoje em dia existe uma tecnologia super avançada, mas mesmo assim ainda a gente incorporou isso como uma verdade, mas não é, é um estereótipo. Diz que existem áreas da ciência que são mais masculinas e outras mais femininas, o que não é verdade. Isso realmente é um estereótipo que a gente também precisa quebrar essa barreira. E a última barreira, que é a desqualificação do conhecimento feminino na história. Como eu falei antes, né? Esses apagamentos que foram acontecendo a ponto da gente achar que o que as mulheres fizeram na ciência não era relevante porque elas não aparecem nos nossos livros. A gente lembra de homens cientistas, né? Então, um pouco da gente recuperar o que cada uma dessas mulheres pioneiras realizaram em suas pesquisas no passado e agora, em 2021, 2020, no século 21 e no século 20, no século 19, é importante para a gente recuperar o poder, né? Ou seja, o grande potencial do conhecimento feminino na ciência ao longo da história. Então, temos que quebrar essa ideia de que elas não fizeram absolutamente nada, muito pelo contrário, foi um conhecimento que foi sempre desqualificado, tá, gente? Então, gênero e ciência, ele é um campo que emerge
para discutir e problematizar a desigualdade de acesso. Então, existe uma desigualdade de acesso e permanência de homens e mulheres nas ciências, na tecnologia, nas engenharias e na matemática. Então, gênero e ciências é um campo que estuda essa e problematiza essa desigualdade de acesso e permanência nessas áreas. As preocupações, então, sobre a presença das mulheres no mundo acadêmico das ciências e da tecnologia têm sido discutidas no campo dos estudos de gênero, que eu já expliquei como é que é o conceito, da teoria feminista e no subcampo chamado gênero e ciência. Este interesse de pesquisa, ou seja, do gênero e ciência, é datado. Esse tipo de estudo ocorreu de forma expressiva a partir da década de 1970. Faz muito tempo, né, gente? Através do estudo de historiadoras feministas que publicaram biografias de cientistas famosas, ou seja, foram as feministas, ou seja, que estavam engajadas em tentar fazer com que as mulheres tivessem vez e voz, né? Ao procurar dar visibilidade e existência histórica. Lembram dos apagamentos que eu mencionei? Então foram essas mulheres aí, essas feministas, que foram buscar na história e começaram a escrever biografia dessas cientistas, né? Para dar visibilidade e existência histórica, principalmente em um campo masculino como é a história da ciência, repleta de nomes e feitos masculinos, repletos de descobertas, experiências e teorias. As mulheres sempre estiveram ali, apenas elas não tiveram visibilidade, certo? Então a gente tem que cuidar dessa questão da visibilidade, sim. Vejam que tem um exemplo bem legal, assim, que recentemente apareceu nos cinemas, daquelas cientistas que foram trabalhar na NASA e eram cientistas mulheres negras. E a visibilidade delas foi apagada, né? Que levou a humanidade à Lua, enfim, né? Toda a corrida espacial da NASA nos Estados Unidos foi permeada por essas mulheres cientistas. Mas recentemente que a gente descobriu a existência dessas três mulheres excepcionais, né, mulheres negras que participaram desse processo de corrida espacial por parte dos Estados Unidos. Então, por isso que é importante a gente buscar a visibilidade para a gente sonhar um pouco também com outras carreiras. Bom, existe daí um processo que a gente chama então de naturalização e marginalização. Para uma historiadora da ciência chamada Fanny Tabak, ela diz o seguinte: as distorções causadas na produção científica em função do fator gênero fornecem, de um lado, uma visão unilateral do mundo e, de outro, contribuem para manter a dominação sobre a mulher. Né? Então, é como se só existisse um tipo de cientista, com um tipo de atuação, né, que são os cientistas homens. Então, uma visão unilateral do mundo. E contribuem também, ao mesmo tempo, para dominar as mulheres, fazer com que elas não tenham uma carreira específica, as carreiras com as quais elas sonham. Assim, tal dominação seria mantida graças à produção de um conhecimento orientado para a naturalização, ou o que a gente chama de biologização das mulheres e de seu comportamento, e ou através da marginalização dos problemas relevantes para a vida das mulheres. Ou seja, a gente dizia que é o fator biológico das mulheres que fazia com que elas não tivessem capacidade de estarem na área da ciência. Então elas ficaram marginalizadas do processo, pois elas não conseguiam acessar os campos de ensino, né, de pesquisa, que é os quais elas desejavam. Então, elas ficaram, né, a gente naturalizou que esse é um processo, né, pelo qual todas as mulheres passam, ou seja, ela não pode fazer parte da ciência, portanto, ela ficava marginalizada dessa, né, dessas carreiras. Então, gente, o que fazer para mudar? Então, a gente tem que pensar o que a gente pode fazer para que isso mude.
ampliar os estudos que buscam a recuperação para a história da ciência de figuras de mulheres silenciadas e esquecidas, e o estudo empírico e a reflexão sobre a exclusão das mulheres da ciência e tecnologia. Então, trazer e discutir, incorporar nos livros didáticos, nas apostilas, enfim, que a gente estude mais essas mulheres nas diferentes áreas do conhecimento. Isso, inclusive, na história, na sociologia, na filosofia, além disso, na matemática, na química, na física, né, em todas as áreas. Os esforços pedagógicos para renovar os currículos e motivar e integrar meninas e mulheres na aprendizagem da ciência e tecnologia também é uma forma da gente tentar mudar esse processo. Mudar o currículo das escolas e das universidades, dos cursos de graduação e desde lá da educação infantil também, para motivar e integrar as meninas nesse processo de aprendizagem. Esse aqui eu acho que eu vou passar. Bom, Berta Lutz é uma das pesquisadoras mais reconhecidas na história da ciência, né, no Brasil. Ela era filha também de um cientista muito famoso, né? Então, a gente deve, quando pensar nessas mulheres cientistas, evitar também a idealização, pensar que essas poucas mulheres que a gente às vezes reconhece o nome como figuras de exceção, que na verdade elas não são exceção. Algumas têm mais, estão mais próximas porque têm uma filiação, ou seja, elas são filhas de algum cientista que já era reconhecido. Então, às vezes, o lugar de onde ela vem favoreceu o reconhecimento, mas ela não é uma exceção. É isso que a gente tem que tomar cuidado, né? Atentar para a historicidade das trajetórias científicas, ou seja, o que essa mulher conseguiu pesquisar? Situá-las no contexto da geração das mulheres que estavam se profissionalizando em atividades científicas no início do século XX no Brasil. Lá, desde o início do século XX. Né? Então, aqui eu vou passar. E, como eu falei antes, ser filha de cientista favoreceu a entrada de algumas dessas mulheres, sim, e de receber um reconhecimento de um prestígio científico das mulheres, ou seja, a classe social influenciou, dependendo da época em que ela começou a pesquisar, a ser cientista, muito mais, né? Pense no século XIX, 1800, né? Finalzinho lá do século XIX, quanto maior a classe social, mais oportunidades elas tinham de poder comprar material, de ter acesso a uma educação, porque, gente, as mulheres até pouco tempo atrás não tinham a autorização de estudar sequer numa universidade, né? Então, a classe social favoreceu isso, porque elas podiam ter uma professora particular, que a gente chama de preceptora, que pudesse, né, lhe trazer o mesmo nível de aula que os meninos tinham oportunidade naquele período histórico. Então, a classe social sempre é um ponto que pode ter favorecido, sim, para que essas mulheres tenham sido reconhecidas no momento em que elas fizeram suas pesquisas, né? Então, tem classe social, também aí associada à questão da raça, né? Associações científicas, ou seja, fazer parte de associações científicas, às vezes se tornar, inclusive, dirigente de alguma associação científica, né? Ou também os seus vínculos com universidades, quanto mais a gente avança no século XX, mais elas conseguem esses vínculos, né? Também redes científicas vinculadas às indústrias, também é uma forma também de prestígio, ou seja, uma determinada indústria começou a investir naquela cientista, ou seja, fez com que ela tivesse mais prestígio em determinada área do conhecimento, percebe? Então, tem às vezes, a gente tem que olhar como é que essas mulheres conseguiram o seu prestígio científico, né? E tem algumas características que são essas que eu mencionei. Em ambos os casos, o processo de socialização desde sua tenra idade, ou seja, desde muito jovem, muito, né, na educação infantil, tem sido chave, ou seja, como ela foi socializada dentro da área da ciência. Nelas encontramos familiares, como pais cientistas, como eu já falei antes, professores e professoras ou parentes, um tio, um primo, né, que veriam positivamente as destrezas femininas
nas matemáticas ou com a imaginação criativa das futuras cientistas. Então, às vezes, precisava ter alguém que enxergou nela um potencial de ciência, né? Pode ser professores, professoras, familiares, mas alguém enxergou esse potencial e fez com que ela começasse a acreditar e a crescer dentro da área e se enxergar como cientista no futuro. Né? Então, gênero, gente, é uma questão cultural que também atravessa, ou seja, essa percepção da diferença entre homens e mulheres atravessa a ciência, né? Mesmo vivendo numa época de muito dinamismo, flexibilidade e pluralismo de papéis e condutas sociais, o estudo mostra que o principal motivo de baixa representatividade das mulheres em cursos como ciências agrárias teve como base a questão cultural, a qual acaba delimitando o conhecimento científico e técnico como áreas restritas ao universo masculino. Então, na hora de escolher a carreira, quando está chegando ali ao final do ensino médio, esse estereótipo, né, que é uma base cultural de achar que existem áreas masculinas e femininas, acaba atrapalhando e fazendo com que as mulheres não escolham essas áreas de ciência. Vocês estão vendo como é complicada essa questão cultural? Que esse estereótipo, que existem áreas masculinas e femininas, e a gente perde nesse processo um monte de mulheres, né, futuras cientistas, porque elas acabam optando por outras áreas e às vezes nem fazendo vestibular e nem, né, cursando cursos de graduação, porque daí elas, como elas não vão conseguir, elas acham que elas não conseguem, né, acessar aquela área que talvez para a cabeça dela seja muito masculina, ela acaba desistindo de tudo. Então a gente perde sempre nesse processo, a gente tem que romper isso. Então, gente, a tecnologia e a ciência constroem o gênero, ou seja, essa percepção que a gente tem na sociedade, bem como as definições modernas sobre o que é ciência e o que não é ciência. Contudo, a partir dos estudos históricos que estou aqui, né, falando sobre isso, que essas relações são colocadas em perspectiva de tensões e contingências, onde o papel de homens e mulheres muda, já que gênero e ciência também são construções históricas. E elas não são, gente, construções naturais, ninguém nasce assim. A gente constrói a cultura. Se a gente constrói a cultura, a gente pode mudar a cultura e fazer com que mais mulheres desejem ser cientistas. Né? Até aqui, já estou vendo que meu tempo está acabando, vou passar mais rapidinho aqui para chegar até a parte final. De todo, as mulheres ainda são invisíveis se comparadas às histórias de sucesso no campo da ciência e tecnologia, né? Talvez essa constatação seja apenas superada a partir de pesquisas mais sensíveis, né? Como pensa Hipp, que é uma autora, né, dessa área. A diversidade de experiências de vida das mulheres em diferentes tempos e contextos, mas também de homens cientistas em leitura comparativa ou constatativa, ou seja, a gente buscar os contrastes, né, nas nossas pesquisas vão ajudar a gente a entender melhor, né, como que essa invisibilidade ainda permanece e como muitas meninas acabam deixando de escolher áreas extremamente interessantes de ciência, que seriam, né, tudo o qual elas sonhavam, mas acabam desistindo por causa de estereótipos negativos. Então, talvez a gente precise, né, buscar esses estudos históricos para poder entender como isso aconteceu, para que a gente supere essa marca. Bom, no Brasil a gente tem alguns avanços e desafios, né? A gente teve um crescimento, a gente observa isso nos dados, né, quantitativos, né, de mais de 20 anos de dados, né? Que houve um crescimento das mulheres brasileiras nos estágios iniciais de formação de pesquisadores. Iniciação científica, que é uma bolsa que as alunas e alunos, né, estudantes de meninos e meninas, na universidade ganham para pesquisar, também na área de história, mas em todas as áreas. Mestrado e doutorado, que daí são, né, acima, como resultado do intenso processo de escolarização recente. Então, as mulheres estão entrando nos cursos superiores, né? Há um aumento da presença feminina em todas as áreas profissionais. Isso ajuda a gente a desconstruir que existem profissões ligadas às humanidades e educação como tarefas exclusivamente das mulheres, que é
maior bobagem, porque existem muitos meninos já nessas áreas também se interessando, porque tem vocação também para a área da educação de humanidades. E também percebemos uma proporção mais acentuada de mulheres com bolsa de pós-doutorado, que depois, né, lá nas perguntas, se vocês quiserem, eu posso explicar melhor sobre isso. E o aumento, né, contudo, permanece estagnado o quadro de distribuição de bolsas de produtividade de pesquisa, que eu também posso falar mais para frente. Bom, aqui eu já estou finalizando, né? Quais são as estratégias para as mulheres na ciência? Como eu falei antes, né, gente, é despertar a ciência na educação infantil. Tem um dado que diz que é até os 5 anos, se a gente não desenvolver nas crianças o desejo e o incentivo à ciência, até os 5 anos a gente perde não só meninas, mas meninos também. Então, a educação infantil é a chave para a gente despertar a ciência em todo mundo, em meninas e meninos, da mesma forma. Incentivar a pesquisa na fase escolar, ou seja, no ensino fundamental 2 e no ensino médio, a pesquisa tem que ser uma prática de todas as áreas, de todas as disciplinas. Ampliar o universo de escolhas das meninas, pensem em carreiras possíveis, que sonhem mais e que busquem outras áreas, para além daquelas que a gente acha que são só para meninas. Pensar sobre o acesso ao ensino superior, também não só como as meninas chegam até a universidade, mas como elas permanecem. A formação, que é o currículo. A incorporação no mercado científico e nas indústrias, que dá para a gente falar bastante depois lá nas perguntas. E combater a misoginia e a discriminação de gênero, que afasta e faz com que as mulheres, né, fiquem com medo de entrar nessas áreas mais duras da ciência. Né? Finalizando, eu acho que a gente precisa, todo mundo, a sociedade, os pais, as adolescentes e os adolescentes, todo mundo, professores e professoras, precisamos repensar nossas práticas. É mais do que necessária a discussão sobre barreiras de gênero na progressão da carreira científica, na medida em que ela perfaz uma identidade cultural que contribui para que essa mesma segmentação de gênero. Então, a gente acaba, no final das contas, contribuindo para que tudo continue igual. A gente precisa discutir essas barreiras, aquelas que eu mencionei no início da minha palestra, para que muito mais gente, muito mais meninas desejem entrar na área. Essas questões têm um substrato histórico, datado e contingente. É relativo às práticas culturais de nossas sociedades. Elas não são naturais, são culturais. São passíveis, portanto, de mudanças. Como eu já tinha falado anteriormente, depende da gente insistir que é possível sonhar com outras áreas e entrar em outras pesquisas, né? E trabalhar com coisas incríveis, como descobrir o genoma, como descobrir o sequenciamento do COVID, ou descobrir a história mesmo das mulheres, como eu estou falando aqui, né, na minha área. Desconstruí-las por meio da visibilidade das práticas cientistas das mulheres é um dos caminhos possíveis para a gente ter uma efetiva mudança. Eu posso depois passar com mais calma essas minhas referências. No site academia.edu, vocês conseguem ter acesso a vários dos textos que eu já escrevi sobre mulheres na ciência, né? Eu não sei se vocês conseguem ver todas as imagens, mas eu queria agradecer. O meu e-mail é Luciana R de rato, F de faca e a letra K, lucianarfk@gmail.com, se alguém quiser conversar mais depois da palestra, entrar em contato. Alternativas para a gente pensar ciência. Eu trouxe aqui algumas das mulheres cientistas para inspirar vocês, né? Aqui no centro da tela tem a Sonja Alshauer, que foi a primeira brasileira a concluir o doutorado em física. Temos também Marie Curie, que é uma das mais famosas mulheres cientistas, né? Foi a química responsável pelos primeiros estudos sobre radiação. Trouxe também a Valentina Tereshchukova, que foi a primeira mulher a voar sozinha no espaço. E a Jane Goodall, que foi a primatologista e defensora dos animais. Então, diferentes mulheres aqui. E trouxe também a figura de Clara. Clara é engenheira e já cansou de ouvir que mulher e matemática não combinam. Relaxa, Clara.
Quem acha que gênero determina desempenho intelectual não tem mesmo um bom raciocínio lógico. E assim eu finalizo aqui a minha apresentação. E gostaria de agradecer novamente a oportunidade de falar com vocês. Espero que vocês tenham várias perguntas, né? Eu queria mostrar só o livro, Prata da Terra. Eu sou uma cientista que também escreve. Eu quis escrever um livro de romance para que outras jovens pudessem se enxergar, porque aqui temos uma protagonista que é cientista. Então, se alguém gostar, se interessar, a gente precisa imaginar mais, ter mais representatividade na mídia de mulheres cientistas, em filmes, em novelas, em séries e também na literatura. Muito obrigada pela atenção de vocês e eu vou finalizar a minha fala agora. Olá, boa tarde. Conseguem me ouvir bem? Então, eu gostaria de agradecer o convite da FEBIC para falar com vocês na tarde de hoje. Né? Foi assim, uma palestra muito pensada, com muito carinho para um público do ensino médio, preparado, né, para que haja, para que desperte cada vez mais o sentido da ciência em vocês. Né? Eu queria agradecer, né, saudar todo mundo que está assistindo e lembrar que existem bolsas para estudantes nas universidades. Né? Então, se você está aí pensando numa carreira que vai seguir, pense em carreiras da ciência, porque existem bolsas que vão ajudar você a estudar mesmo numa universidade pública, gratuita. Existem ainda recursos que permitem a nossa manutenção nesses espaços de ensino e de conhecimento. Então, eu acho que existem formas da gente, mesmo tendo condições de vida, às vezes, mais humilde, mais precária, a ciência é uma das formas que a gente que pode fazer você crescer e se tornar uma profissional e poder sustentar da sua casa. É uma profissão super importante também para o país. Então, ser cientista hoje, especialmente na área da saúde, temos aí o desafio da Covid-19, então a gente consegue aprender, né, e no ensino e na prática, desenvolver depois pesquisas próprias que vão, talvez, quem sabe, conquistar aí prêmios futuros, trazer desenvolvimento, saúde coletiva, né, e condição de vida melhor para toda a nossa população, né, aqui no Brasil. Então, eu termino aqui, eu não consigo ver. Tá, estou olhando aqui o chat, muito bom, tem gente dizendo que viu o livro. O Prata da Terra é um livro de ficção, não é um livro acadêmico. Ele é um livro que eu pensei justamente para trazer essa representatividade, né? Ele se passa justamente no momento histórico da Revolução Científica, né? Final do século XVI, início do século XVII, né? Na Europa. Então, eu quis trazer uma personagem com bastante carisma para que as meninas se inspirem e sonhem mais com a ciência, em produzir ciência e tornar a ciência como uma profissão, né? Então, existem bolsas, existem institutos de pesquisa, a universidade também é um outro lugar que acolhe muito os cientistas no Brasil, né? Diferente de outros países, 90% do emprego de cientistas se encontram realmente nas instituições de ensino, especialmente instituições públicas, como instituições federais e estaduais aqui no Brasil. Então, a gente tem aí um caminho para ser seguido, né? Espero que a minha palestra tenha ajudado a inspirar um pouco mais, a entender esse processo e a que meninas também comecem a pensar com mais carinho sobre carreiras científicas. Então, eu acho que eu encerro
a minha fala por aqui. Eu não sei qual é o tempo que a gente ainda tem. Deixa eu ver aqui no chat, só um pouquinho. Aí o meu contato, né, como eu disse, é lucianarfk@gmail.com. Quem quiser entrar em contato, então é só mandar uma mensagem. Boa tarde, gente, e obrigada novamente pelo convite. Dando sequência à nossa programação de hoje, teremos uma contação de história. Senta aí para prestigiar. E a contação de hoje é Dragonildo e Dragão Gildo, com Adriana Nietzsche. Adriana Nietzsche é formada em letras e pós-graduada em línguas modernas. Já contou histórias, encenou, declamou e participou de algumas coletâneas. É autora das obras Códigos e Barras de Ser, Uma Palavra Muda em Coautoria, O Terrível Dinossauro e A Fada e o Dragão. Ama criar e acredita na arte como forma de entender e reconstruir a si mesmo. O livro Dragonildo e o Dragão Gildo narra a história de dois dragõezinhos e seus brinquedos. É uma história sobre ter e ser, uma reflexão sobre a importância dos brinquedos na vida das crianças, da importância deles na aprendizagem e também no desenvolvimento, a partir de como eles são vistos por cada criança e de como essa relação pode influenciar na sua vida adulta. E esse tema é tratado com poesia e sutileza para crianças em processo de alfabetização na obra, tanto na sua linguagem quanto nas suas ilustrações. Vamos então ouvir esta história? Olá, eu sou Adriana Nietzsche, eu sou formada em letras, eu sou escritora e este é meu terceiro livro infantil, Dragonildo e Dragão Gildo. E eu vou contar a história dele para vocês. No começo, Dragonildo não gostou muito de mudar de caverna, ainda que fosse uma caverna maior, exatamente como precisavam para que pudessem guardar todos os seus dragobrinquedos e todas as pedras da família. Dragonildo gostava da sua caverna e não queria ficar sem ela. Mas depois, Dragonildo acabou gostando, porque conheceu Dragangildo. No começo, Dragonildo não gostou muito de Dragangildo, porque ele era um pouco estranho, porque apesar de suas cavernas serem do mesmo tamanho, Dragangildo não guardava muitos dragão-brinquedos. Mas depois, Dragonildo e Dragangildo se tornaram melhores amigos. No começo, era sempre Dragonildo que chamava Dragangildo para brincar na sua caverna. Ele tinha muitos dragobrinquedos, queria brincar com eles e também queria brincar com Dragangildo. Eu tenho muitos dragogravetos, orgulhava-se Dragonildo. Eu gosto muito do meu drago graveto verde, sorria Dragão Gildo. Mas depois, era sempre o Dragão Gildo que chamava Dragonildo para sua caverna. No começo, Dragonildo insistia e não entendia por que Dragão Gildo não queria ir para sua caverna. Ele tinha muitos dragobrinquedos e todos os tipos de dragos gravetos e gemas fogo. E Dragão Gildo sempre dizia que só tinha um ou outro de cada tipo e nem tinha ramos-língua. Mas depois, Dragonildo entendeu que Dragão Gildo sempre sabia onde estavam os seus brinquedos, enquanto Dragonildo passava horas procurando um drago graveto, mesmo que tivesse pelo menos 20 deles. Mas eu não quero ficar sem nenhum dos meus brinquedos.
Eu tenho muitos e brinco todos os dias com aqueles que eu mais gosto. Às vezes dizia Dragunildo. Eu gosto muito de todos os meus brinquedos. Brinco todos os dias com eles e também não quero ficar sem nenhum deles. Às vezes dizia Dragunildo. E no meio de tudo, Dragunildo viu que Dragunildo começou a fazer duas pilhas de drago gravetos, pilhas de gemas fogo, pilhas de ramos língua. E começou a separar drago gravetos por cores, gemas fogos por tamanhos. E começou a ficar muito cansado. E no meio de tudo, Dragunildo via que Dragunildo tirava e colocava seus três drago gravetos ao lado da sua cama. Que suas duas gemas fogo sempre brilhavam próximo à janela quando tinha sol. E começou a ficar cansado. Mas depois, Dragunildo e Dragunildo escolheram os brinquedos que mais gostavam. E com eles brincavam. E com eles dormiam. E às vezes, trocavam só para fazer de conta, para olhar, lembrar e sorrir. Porque os brinquedos cada vez menos importavam. O importante mesmo era ter com quem brincar e conversar e pensar e tudo. E mais depois, eles continuaram a viver sempre como melhores amigos, mesmo quando não quiseram mais brinquedos. Mesmo quando começaram a viajar pelo mundo à procura de pedras e metais brilhantes, Dragunildo e Dragunildo nunca ficaram como os dragões vizinhos, que estavam sempre espremidos entre as suas pedras. Porque nas cavernas de Dragunildo e Dragunildo, sempre havia espaço para dois dragões deitarem e rolarem, para lembrarem, para sorrirem e rirem, e às vezes, para uns faz de conta sem fim. De onde você vem? Pra onde você vai? O que é que você quer? O que é que você faz? Febique, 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 febique. Alô, meu amigo, minha amiga, você que curte a Febique. Febique 2021. Você que sabe tocar, você que sabe cantar, você que sabe declamar. Se inscreva, está no site da Febique. Participe da Noite Cultural, vai ser super joia. Estamos aguardando você. Participe, Febique 2021. De onde você vem? Para onde você vai? O que é que você quer? O que é que você faz? Febique, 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 Febique. Oi, vocês gostaram da programação? Amanhã tem mais. Beijos!